Olha lá, tá vendo? Ah, acho que é tua. E acho que é com o Marcinho também, tá, família? Não sei onde foi parar. Vai depois, não. Alô. Só com todas aí, isso? Tá, essa é a até aqui, depois tem a última, que é a estreia de certo. Que sala. São 8:05. Estou na sessão ordinária número 90621, sessão ordinária do dia 19 de dezembro de 2016. O senhor secretário da mesa procedeu à leitura da súmula da sessão ordinária número 905, de 5 de dezembro de 2016. A súmula 905 foi aprovada. O senhor secretário da mesa procedeu à leitura da súmula da sessão extraordinária número 670, de 5 de dezembro de 2016. A súmula 670 foi aprovada. Proposituras, projetos. A senhora secretária da mesa procedeu à leitura do ofício número 225/2016 do Executivo Municipal, que encaminha o projeto de lei número 28/2016, assunto, dispõe sobre a abertura de créditos suplementares em orçamento do exercício 2016. A senhora secretária da mesa procedeu à leitura do projeto de lei número 29/2016, de autoria da mesa da Câmara Municipal. Assunto, dispõe sobre a revogação da lei municipal número 1675/2015, que fixa subsídios dos vereadores e do presidente da Câmara Municipal de Ribeirão Sul para a legislatura 2017-2020. A senhora secretária da mesa procedeu à leitura do projeto de resolução número
04/2016, de autoria da mesa da Câmara Municipal. Assunto: dispõe sobre fixação dos subsídios dos vereadores e vereador investido no cargo de presidente da Câmara. Legislatura 2017-2020. A senhora secretária da mesa prosseguiu a leitura do projeto de resolução número 05/2016, de autoria da mesa da Câmara Municipal. Assunto: regulamento a aplicação da Lei Federal número 15.527, de 18 de novembro de 2011. Lei de acesso à informação no âmbito da Câmara Municipal de Ribeirão do Sul. Indicações: a senhora secretária da mesa prosseguiu a leitura da indicação número 41/2016, de autoria do vereador Wilson Cândido de Mello. A indicação número 41/2016 foi aprovada. A senhora secretária da mesa procedeu à leitura da indicação número 42/2016, de autoria do vereador Wilson Cândido de Mello. A indicação número 42/2016 foi aprovada. A senhora secretária da mesa procedeu à leitura da indicação número 43/2016, de autoria do vereador Wilson Cândido de Mello. A indicação número 43/2016 foi aprovada. A senhora secretária da mesa procedeu à leitura da indicação número 44/2016, de autoria do vereador Wilson Cândido de Mello. A indicação número 44/2016 foi aprovada. A senhora secretária da mesa procedeu à leitura da indicação número 45/2016, de autoria do vereador Wilson Cândido de Mello. A indicação número 45/2016 foi aprovada. Ofícios. A senhora secretária da mesa procedeu à leitura do ofício número 6595/2016, do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Assunto: apartado de contas do exercício de 2012. A senhora secretária da mesa procedeu à leitura do ofício número 212/2016, do Departamento de Assuntos Jurídicos, LP. Assunto: cópia do contrato e informações sobre o ofício 1189 Sabesp. A senhora secretária da mesa procedeu à leitura do ofício do Departamento de Assuntos Jurídicos, LP. Assunto: projetos técnicos Sabesp Jardim Esplanada. A senhora secretária da mesa procedeu à leitura do ofício número 22/2016, do gabinete da prefeita. Assunto: aquisição de aparelho celular. Autorizo a senhora secretária da mesa proceder à leitura do ofício número 01/2016, da Câmara Municipal de Bastos. Assunto: Central de Regulação de Oncologia. Ordem do dia: chamada regimental dos senhores vereadores, todos presentes. Leitura do requerimento de urgência especial para o projeto de lei número 28/2016. Foi aprovado o pedido de urgência especial. Projeto de lei número 28/2016, de autoria do Executivo Municipal. O assunto: dispõe sobre a abertura de créditos suplementares no orçamento do exercício de 2016. O projeto de lei número 28/2016 foi aprovado em primeiro turno. Leitura do requerimento de urgência especial para o projeto de lei número 29/2016. Foi aprovado o pedido de urgência especial. Projeto de lei número 29/2016, de autoria da mesa da Câmara Municipal. Assunto: dispõe sobre a revogação da lei municipal número 1675/2015, que fixa subsídios dos vereadores e do presidente da Câmara Municipal do Rio Grande do Sul para a legislatura 2017-2020. O projeto de lei número 29/2016 foi aprovado em primeiro plano. Leitura do requerimento de urgência especial para o projeto de resolução número 4/2016. Foi aprovado o pedido de urgência especial. Projeto de resolução número 04/2016, de autoria da mesa da Câmara Municipal. Assunto: dispõe sobre fixação dos subsídios dos vereadores e vereador investido no cargo de presidente da Câmara. Legislatura 2017-2020. O projeto de resolução número 04/2016 foi aprovado. Leitura do requerimento de urgência especial para o projeto de resolução número 5/2016. Foi aprovado o pedido de urgência especial. Projeto de resolução número 05/2016, de autoria da mesa da Câmara Municipal. Assunto: regulamenta a aplicação da Lei Federal número 12.527, de 18 de novembro de 2011. Lei de acesso à informação.
no âmbito da Câmara Municipal de Ribeirão do Sul. O projeto da resolução número 5/2016 foi aprovado. Encerrou-se a ordem do dia. Na fase da explicação pessoal, o vereador José Eloy agradeceu a legislatura que teve junto aos nobres colegas, parabenizou e desejou boa sorte a todos os vereadores eleitos e deixou seus votos de Feliz Natal e Próspero Ano Novo. O vereador José Carlos agradeceu a todos os colegas vereadores e população, desejando Feliz Natal. O vereador Paulo falou sobre o andamento da comissão processante, agradeceu a todos e parabenizou os vereadores eleitos, desejando Feliz Natal. O vereador Bruno Miller justificou sua posição em relação à denúncia, agradeceu os colegas vereadores, parabenizou os novos eleitos, desejando Feliz Natal e um próspero ano novo. O vereador Wilson falou sobre a CPI da festa do peão, sobre a prestação de contas da festa do peão deste ano, e disse que o Tribunal de Contas deveria regulamentar essas festas. Falou sobre a gestão da prefeita juntamente com os vereadores da oposição, que sempre participaram das audiências públicas e apoiaram em vários projetos. E voltou a falar dos gastos com o todo da escola. Finalizou desejando um bom mandato aos próximos vereadores e cobrou a participação da população nas sessões. O presidente Braz de Lima agradeceu a todos, desejou um bom mandato para a prefeita e novos vereadores. Diz que sempre procurou ajudar a executiva e vai continuar fazendo a sua parte no próximo mandato. Desejou um Feliz Natal, próspero ano novo, com muita saúde para todos e convocou os senhores vereadores para a realização da sessão extraordinária. Logo após o encerramento da presente, visando deliberar em segundo turno de votação os projetos de lei número 28/29/2016, que foram votados na presente sessão. Ribeirão do Sul, 6 de fevereiro de 2017. Súmula da sessão extraordinária número 271. 13ª sessão extraordinária do dia 19 de dezembro de 2016. Chamada dos vereadores, dos senhores vereadores, todos presentes. Ordem do dia. Projeto de lei número 28/2016, de autoria do Executivo Municipal. Assunto: dispõe sobre a abertura de créditos suplementares no orçamento do exercício de 2016. O projeto de lei número 28/2016 foi aprovado em segundo turno. Projeto de lei número 29/2016, de autoria da mesa da Câmara Municipal. Assunto: dispõe sobre a revogação da lei municipal 1675/2015, que fixa subsídios dos vereadores e do presidente da Câmara Municipal do Rio Grande do Sul para a legislatura 2017-2020. O projeto de lei número 29/2016 foi aprovado em segundo turno. Agradecer aos senhores vereadores pelo comparecimento, aos internautas e às pessoas presentes na galeria. Encerrando a sessão. Ribeirão do Sul, 6 de fevereiro de 2017. Prefeitura Municipal do Rio Grande do Sul, Estado de São Paulo, Rio Grande do Sul, 30 de janeiro de 2017. Ofício número 19/2017. Objeto: encaminha projeto de lei. Preferência: autoriza o Poder Executivo a efetuar despesas para realizar obras junto à Escola Estadual do Paulo Martins Romero e das outras providências. Senhor Presidente, na oportunidade e do cumprimento, desejo a Vossa Excelência e a todos os demais vereadores um ótimo mandato. Dica da Casa Legislativa.
Sirva o livro presente para encaminhar para apreciação, deliberação ou incluir projeto de lei que dispõe sobre a autorização para que o Poder Executivo Municipal possa efetuar despesas visando a execução de obras junto ao prédio da Escola Estadual Nicola Martins Almeida, situado na rua Nicola Martins Almeida, número 230, centro desta cidade, Rio Grande do Sul. Pretende-se executar obra de ampliação da supracitada Escola Estadual, com a construção de mais uma sala, conforme a autorização da Delegacia Regional de Ensino de Ourinhos e o projeto básico que segue em anexo. A ampliação se faz necessária para que aquela escola possa abrigar todos os seus alunos e seus residentes na zona rural do município de Ribeirão do Sul, em um período de aula, o que trará economia ao município com o transporte de alunos, já que irá realizar menos viagens. A apreciação e aprovação do presente projeto de lei é medida de urgência, posto que se pretende efetuar a execução das obras até o fim do primeiro mês do ano letivo, motivo pelo qual solicito seu trâmite em regime de urgência, através da realização de sessão extraordinária, conforme autoriza a lei orgânica do município e o regimento interno desta casa legislativa. Certo de contar com a pronta atenção, compreensão e colaboração de Vossa Excelência e dos demais vereadores, aproveito o ensejo para renovar meus protestos de elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Eliana Maria Renato Moço, prefeita municipal. Indicação. Autoriza ao senhor secretário Cadinho a proteger a leitura da indicação do Ministério do Fato e do IPCS e ao ouvir o vereador Lívio Antônio Couto. Indicações. Autoria. Cabo PM, doutor Lugoso. Indico à excelentíssima senhora prefeita municipal do Rio Grande do Sul, estado de São Paulo, que os termos do artigo 226-227 do regimento interno da Câmara Municipal, após ouvido todo o plenário, e se aceito for, que determine ao setor competente a implantação do sistema de monitoramento de câmeras, né, em todos os estratégicos do nosso município. Segundo eu, a justificativa da indicação para a cidade de agora? O senhor quer que a justificativa de todas as indicações? Não, mas ela, das indicações, tem que todas elas. Então, senhor Luiz, agradeço. Então, vamos lá. Justificativa. Senhora prefeita, a presente indicação, segundo pesquisas, relata que as cidades ausentes de sistemas de câmeras de monitoramento acabam estimulando vandalismo, depredação, furtos e roubos, além de que, implantado for, as áreas comerciais se tornam mais seguras e valorizadas. Na certeza de contar com a compreensão e pronto atendimento da presente indicação, aproveito e seja para levar protestos de elevado estima e consideração à Vossa Excelência. Ribeirão Sul, 17 de janeiro de 2017. Presidente, a palavra. Você não deu a palavra, né, palavra? Essa indicação aqui, eu não sei, mas tem umas indicações que foi feito já para isso, viu, meu colega? Estou falando porque foi feito, acho que, reunião, né, Bruno? Na época, foi pedido, fizemos uma reunião dentro do gabinete do prefeito, pedimos até na época da foi época de festa do peão. Falando para ela que se ela não colocasse pé, a gente não ia votar mais dinheiro para a festa, sabe? Ficou de cor. E tem umas indicações aí já pedindo câmara da cidade. Obrigado. Palavra, presidente. Palavra. Boa noite, os vereadores, o cumprimento que tem da Câmara e cumprimento todo mundo presente na galeria. A respeito das indicações, eu entendo o argumento do vereador, como segue o nosso regimento interno da casa, que cada vereador tem uma pasta.
E tem várias indicações que talvez venham devido de gestões anteriores, aonde, segundo o nosso artigo do regimento da casa, pede-se que é para ser feita a vinculação e indicar o número da vinculação anterior. E realmente, o pedido do novo vereador é de suma importância, está de parabéns o pedido. E principalmente sendo na área de segurança, onde ele faz parte, sua formação, esse pedido realmente foi feito várias vezes na gestão anterior. Inclusive pelo vereador Lúcio Campos de Mello. Várias vezes foi feito o pedido e também depois foi feito o nome de todos os vereadores. Devido a vários furtos que teve no período de peça do peão em algumas casas, também em propriedades na questão de fogo de gado, então por esses e outros motivos que foram feitos esses pedidos. Mas a indicação do nosso colega está de parabéns, mas eu peço também que seja indicado, quando for feito, que seja procurado nas pastas anteriores e citado o número da indicação como é norma da casa. Obrigado. Peço essa palavra aqui. Peço para acesso à palavra. E a palavra é criar. Em primeiro lugar, cumprimentar todos aqui presentes, os demais colegas. A você, né, Lembrança? Eu acho que o que aconteceu aqui, eu acho que vai se repetir. E quando o senhor tiver conhecimento, que chegar nas suas mãos, o senhor pode até estar avisando. Mas que nesse caso, a gente até evita de estar. Não, porque eu acho que é que todas as indicações você tem que ler. Você lê ela e a justificativa, porque aí o presidente tem que dar a palavra a gente. Agora, a indicação sua é lógico que é boa, até que a gente já está cobrando isso faz tempo, você entendeu? É que é o que o Bruno falou, só tem que reiterar a indicação. Então coloca lá uma indicação que a gente fez, foi todo mundo, pega lá, indicação tal, número tal, você faz uma igual, está aí reiterando aquela outra, entendeu? Okay. Mas a indicação sua, a ideia é ótima, entendeu? Sim, mas eu me desculpe, não, mas... De forma alguma, até agradeço. Quando isso acontecer, já pode avisar antes. E quando chegar a cópia na sua mão, você pode nos avisar aí que. Lá o presidente, eu falei, ele já falou ali e aí para votação. Aí ele não deu a palavra, né? Mas é isso aí, é assim mesmo. Está começando agora, é isso aí. Nossa, Deus, é gatinho. A polícia tem o proprietário da mesa, proceder a leitura da indicação do vereador Barra, de 2017, e a autoria do vereador Ivo Antônio Gomes. Indicação 1 de abril de barra 2017, a autoria está pelo Antônio Gomes. Indico a excelentíssima senhora prefeita municipal do Rio Grande do Sul, Estado de São Paulo, nos artigos 226 e 227 do Regimento Interno da Câmara Municipal. Após ouvido pelo plenário, esse assento foi que determina a sua competência a implantação de placas indicativas nas principais entradas da nossa cidade. Justificativa. Senhora prefeita, a presente indicação é de extrema importância, pois as placas servem para indicar e informar os locais onde os condutores podem se dispor de serviços informados e a direção que os mesmos devem seguir. Tal indicação visa melhorar o acesso e facilitar a identificação dos pontos de referências locais, como delegacia de polícia, destacamento da polícia militar, postos de saúde, prefeitura municipal, câmara municipal, cemitério local, igreja matriz e ginásio de esportes, que auxiliarão as pessoas que não conhecem o município. Na certeza de contar com a compreensão e pronto atendimento à presente indicação, aproveito e recebo para elevar protesto e se dê elevada estima e consideração a Vossa Excelência. A indicação está em votação. Autoriza o senhor secretário da
Indicação, Miguel Pires Barra 2017, autoria, vereadora Alencar da Silva Corrêa. Assunto, solicitação de mercadoria apreendida, carro à Receita Federal do Brasil. Indico a Vossa Excelência, o senhor Márcio William Rafael, presidente dessa Câmara Municipal de Rio Grande do Sul, Estado de São Paulo, nos termos regimentais. Após ouvir todo o plenário, e se aceito for, e observados as formalidades legais, que se realize estudos para o preço do veículo apreendido perante a Receita Federal do Brasil para a utilização dessa Casa de Leis. Justificativa. Senhor Presidente, é de sua importância que esta Casa de Leis possa ter a sua disposição, especialmente para o desempenho de vossa representação e da dignidade, bem como para os trabalhos administrativos do veículo apropriado. Dessa forma, aconselho que Vossa Excelência, como representante dessa atividade, mediante ofício e seguindo as regras dispostas no site da Receita Federal, requeira o veículo com a finalidade própria para o uso desta casa. Acredito que a conquista trará enormes vantagens, tanto para os trabalhos legislativos como ao erário. Diante desse contexto, fica evidentemente a relevância dessa propositura, razão pela qual espero contar com o apoio de nossos ilustres pares para a aprovação que Vossa Excelência empreenda esforços para tal conquista. Indicação número 04/2017, autoria, vereador Alencar da Silva Corrêa. Assunto, registro eletrônico de ponto. Indico a Vossa Excelência, o senhor Márcio William Rafael, presidente dessa Câmara Municipal do Rio Grande do Sul, Estado de São Paulo, os termos regimentais, após ouvido o ponto plenário, e se aceito for, e observado as formalidades legais, que se realize estudos sobre a viabilidade de se instalar em nossa Casa de Leis o registro de ponto eletrônico. Justificativa. Senhor Presidente, é sabido que a CLT prevê em seu artigo 74 que os estabelecimentos com mais de 10 trabalhadores será obrigatória a anotação da hora de entrada e de saída, pelo registro manual, mecânico ou eletrônico. Dessa forma, indico que Vossa Excelência siga as instruções da portaria MT número 1510/2009 e adote o registro por meio eletrônico, já que, tratando-se de Câmara Municipal, órgão pertencente ao município, entendo que o mesmo se enquadra na obrigatoriedade, já que os funcionários da Câmara passam a ser funcionários municipais. Diante desse contexto, fica evidente a relevância dessa propositura, razão pela qual espero contar com o apoio dos nossos ilustres pares para a aprovação dessa indicação e o atendimento da presidência. A indicação número 04/2017 está aprovada. Autoriza ao senhor secretário da Câmara a proceder a discussão da indicação número 05/2017 de autoria do vereador Danilo Fernando Oliveira. Indicação número 05/2017. Autoria. Vereador Danilo Fernandes Lemos. Indico a excelentíssima senhora prefeita municipal do Rio Grande do Sul, Estado de São Paulo, os termos dos artigos 226 e 227 do Regimento Interno da Câmara Municipal. Após ouvir o teu plenário, que se aceito for, que determine ao setor competente a implantação de um playground em nossa cidade. Justificativa. Senhora prefeita, a presente indicação é de extrema importância, pois hoje em dia é comum vermos crianças tendo como referência de brincadeiras jogos eletrônicos, tais como tablet ou celular. Esse tipo de comportamento dá-se pelo fato da criança não saber que a diversão pode ir além. Com a construção do playground na nossa cidade, as crianças poderão desenvolver atividades em grupos com a família, também interagir com as crianças de diferentes idades, aprendendo uma com as outras. Brincar ao ar livre torna a criança mais independente e sua imaginação e criatividade são melhor desenvolvidas, além de estarem desenvolvendo atividades físicas. Na certeza de contar com a compreensão e com o atendimento da presente indicação, aproveito esse vídeo para levar protestos e elevada estima e consideração a Vossa Excelência.
ligação está em função. Está em relação à indicação. Sou a arma de sentar no lugar de Deus. A indicação deve ser lá, eu entendi, está aprovada. A autoria da primeira libertar a mesa, a primeira de tudo na indicação do deve ser preparada em 2017, de autoria do vereador Ivo Antônio Lula. Indicação, Luiz Aramia Barra 2017. Autoria, Cabo Coelho e Ivan Antônio Gomes. Indico a excelentíssima senhora prefeita municipal de Rio Grande do Sul, Estado de São Paulo, os termos dos artigos 226/27 no regimento interno da Câmara Municipal, após ouvir o doutor do plenário, o CCT for, que determine ao setor competente a coleta de lixo no loteamento City Park de forma correta. A coleta de lixo é efetivamente de interesse e necessidade urgente da comunidade. Justificativa. Senhora prefeita, a presente indicação é de extrema importância, pois recolher o lixo urbano é de responsabilidade do Poder Executivo. É, na verdade, uma prestação de serviço público essencial e obrigatória à população. Na certeza de contar com a compreensão e pronto atendimento da presente indicação, aproveito esse dia para renovar protestos, elevar a estima e consideração a Vossa Excelência. A indicação do livro deve ter levado o livro de excelente estado de passo. Autoriza o senhor secretário da mesa a proceder a leitura da indicação do livro deve ter levado o livro de excelente e autoriza o vereador Bruno Nunes de Moraes. Indicação número 07/2017. Autoria, vereador Bruno Miranda de Moraes. Indico a excelentíssima senhora prefeita municipal do Rio Grande do Sul, Estado de São Paulo, os termos dos artigos 226/27 do regimento interno da Câmara Municipal. Após ouvir o doutor do plenário, se aceito for, a reiteração da indicação número 17/2016, que se digne prestar informações sobre o programa Cidade Legal, que diz respeito à regularização dos documentos das casas do conjunto habitacional CDHU, denominado Jardim Planalto, e dos imóveis que não são do programa CDHU. Justificativa. Senhora prefeita, atendendo às inúmeras indagações e questionamentos dos moradores, é que venho solicitar que se preste informações e esclarecimentos em relação à regularização da documentação de suas casas. É de suma importância a reivindicação desses moradores, sendo que a grande preocupação dos mesmos é ter documento que garanta a posse do imóvel em mãos. Peço que seja enviada uma resposta para esclarecimento aos interessados. Na certeza de contar com a compreensão e compreendimento da presente indicação, aproveito e seja para renovar protestos elevados, estima e consideração a Vossa Excelência. Palavra, presidente. É até bom ter os assessores jurídicos aí da prefeitura. Essa indicação é reiteração da publicação com data 17 de setembro de 2016. Né? E qual é a importância dessa indicação? Que vários moradores, principalmente do bairro Jardim Planalto, questionam sobre a documentação de suas casas. Quando eu digo aqui, não só os moradores que fez parte do programa CDHU, mas também sabemos que tem imóveis dentro desse loteamento, né, dentro dessa do Jardim Planalto, que não são casas do CDHU. Eu sei que algumas casas já saíram a documentação. O que eu quero do Poder Executivo? Que às vezes o cidadão para nós vereadores na rua e a gente fala, explica, mas eles querem algo com concreto. Então, o que eu venho pedir e exigir do Poder Executivo é que o que tiver em mãos, o ofício que puder encaminhar para essa casa, que não vai servir só para mim, como vereador, vai servir para todos os vereadores para poder dar uma resposta para o cidadão. Né? Que muitos querem o quê? Nós sabemos aí que, se eu não me engano, tem pessoas que vai mais 5 meses, o outro vai mais 1 ano para poder quitar suas casas. E de que maneira vai ficar isso? Quanto tempo vai ser essa documentação? É uma resposta simples. Só para a gente poder ter como esclarecer o morador. E isso é a nossa obrigação. Muito obrigado, presidente. Está em votação.
A indicação número 07-2017 está aprovada. Ofício. Autoriza ao senhor secretário da Câmara a proceder à leitura do ofício especial do Executivo Municipal encaminhado segunda via do balanço de garantia do direito de presidente. Doutor Alves, Pode Rio Grande do Sul, Estado de São Paulo, Rio Grande do Sul, 25 de janeiro de 2017. Ofício especial, assunto. Encaminha a segunda via do balancete das despesas. Com os meus respeitosos cumprimentos e devido respeito, sirvo do presente para encaminhar a Vossa Excelência. Segunda via dos balancetes das despesas, com seus respectivos comprovantes deste Executivo Municipal do mês de dezembro de 2016, conforme em relação abaixo. A competência, dezembro de 2016, a quantidade de volumes foram 10 volumes. Aproveitamos a oportunidade para expressar nossos protestos e elevar a estima de sua consideração, atenciosamente, Ricardo Alves Ribeiro, contador. O Conjunto Plenário da Universidade de Desenvolvimento Regimental vai reservar em um período entre o final do expediente e o início da hora do dia. Está aberta a hora do dia. Autoriza a chamada regimental do senhor vereador. A mesa regimental vai mudar o cumprimento do trabalho. Lista de presença dos vereadores. Alencar da Silva Correia. Presente. Senhor Braz de Lima. Presente. Senhor Bruno Milha de Moraes. Presente. Senhor Danilo Fernandes de Lourenço. Presente. Senhor Ivan Talibuzo, presente. Senhor Jorge Luiz Viana. Presente. Senhor José Antônio Lopes da Cruz. Presente. Senhor Márcio William Rafael. Presente. Senhor Wilson Ananis Batista. Presente. Projeto de lei número 2017 do ano 2017. Autoriza o Poder Executivo a efetuar as despesas para realizar obras junto à Escola Estadual Martins Romeira e das outras providências. Eliana Maria Rato Moço, prefeita municipal de Rio Grande do Sul, Estado de São Paulo, no uso das suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ela sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo Municipal autorizado a efetuar despesas visando a realização de obras de ampliação junto ao prédio que abriga a Escola Estadual Nicola Martins Romeira, situada na rua Nicola Martins Romeira, número 230, nesta cidade do Rio Grande do Sul. Artigo 2º. Para execução da obra está estimado o valor de R$ 30.520,68, conforme planilha orçamentária da obra. Artigo 3º. As despesas decorrentes da execução da presente lei correrão por conta de verbas próprias, consignadas no orçamento, suplementadas, se necessário. Artigo 4º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições contrárias. Prefeitura Municipal do Rio Grande do Sul, 30 de janeiro de 2017. Eliana Maria Rorato Moço, prefeita municipal. Quem quiser manifestar, pode fazer o livro da palavra. Senhor Marcos Rafael, presidente da Câmara Municipal. Esse projeto está aprovado. Pedido de emenda para o projeto de lei número 10/2017. O projeto de lei número 10/2017 autoriza ao governo de um filho de quarto para realizar a obra junto ao e-mail do Alberto Correia e da outros provimentos. Está em discussão a votação em todo o mundo.
quer manifestar, tem a palavra. Não há mesmo quem quer se manifestar, é que saia da sala. O procurador permanece sentado com a carga de telefone. O projeto de lei do zero de fato, tudo está aprovado. Está encerrado a hora do dia. Está aberta a clarificação pessoal. Você quer fazer uso da explicação pessoal para fazer menção desse projeto aqui na URI? Foi parecido, então somente para deixar consignado. Você vai lá no tribunal. Thank you.